Lá. E aí, galera? Beleza? Tô tentando testar esse negocinho desse microfone, mas não quer parar na minha orelha. Esse negócio não quer conversar. Ele tá proseando até agora comigo aqui, mas agora ele tá querendo coisar. Mas tudo bem, vai. Se eu só não sair também, eu não coloco o vídeo. Vamos lá. É, galera, é o seguinte. Fazendo esse vídeo aqui, mas... Só pra falar pra vocês, eu não sei se o som vai sair legal, hein? Se não sair, eu não vou postar nada, não. Ainda seta pra virar? Aê, viramos! Virada garantida com sucesso. Galera, é o seguinte, nós estamos fazendo uma reforma lá em casa. Aí minha mulher vai ver o vídeo e fala assim, ei, mas precisava falar? Falei, precisava. Precisava porque lá tá muito bagunçado e as coisas que eu uso para gravar os vídeos estão desaparecidas dentro de casa. Eu não sei mais onde tá nada. O coisinha sumiu... O negócio que eu coloco na cabeça... O óculos tá aqui, ó. Olha o meu óculos, legal! E o microfone não quer saber de ficar perto de mim, mas tudo bem, vai. Tem que dar certo, tem um sinal, abriu, agora nós vamos. Então, galera, eu não acho meus negócios. Por isso que eu tô filmando, mostrando o Malino. O Malino, até o último vídeo eu sabia onde ele tava. Mas agora eu já não sei mais onde ele foi parar, enfim. O Malino, a coruja da piada também virou bolsa. E o pior que tinha duas corujas da piada, né? Aí agora eu não sei onde tá a que eu usava. E a outra de... Não é reserva, mas é que tinha duas. Aí eu não sei onde foi parar também. O bonequinho vermelho... Olha... É, um bonequinho vermelho que apareceu aí, que era pra me filmar também. Eu não sei onde foi parar. Então, gente, eu não tô aparecendo nos vídeos, excetuando esse que vai aparecer agora pra vocês, né? Eu não sei que dia que eu vou colocar. Mas hoje é... Que dia é hoje? Hoje é terça-feira. Dia 17 de julho. Eu não sei que dia que eu vou colocar, se vou colocar hoje, vou colocar amanhã, enfim. Mas só pra falar pra vocês que tá embaçado. Eu vou ver se domingo eu faço um vídeo, mas daí a semana que vem a gente coloca o vídeo e voltar a fazer vídeo e aparecer eu, porque vocês não tá gostando mais, né? Olha o negócio, o sol pegando aí, ó. É, o sol tá pegando aí no negócio e ele tá me atrapalhando. Então, eu acho que vocês não tá curtindo, ninguém curte, né? Falar pra vocês um negócio. Ontem eu fiz uma live no Facebook, né? Aí depois a gente fala do Facebook, o pessoal diz que não. O pessoal do Facebook é do mal. Vou falar logo que é do mal. O pessoal do Facebook vai ver aí e não vai gostar. Essa brilhada que deu aí é por causa do sol, hein? O sol tá pegando ali, não dá pra tampar. O pessoal do Facebook, eu fiz uma live no Facebook 1h30, né? 1h30? 1h30. Meu programa tem 2 horas, agora ele começa às 19 e vai até às 21. O Voz do Brasil lá na rádio agora é 21 horas. E eu fiz a live 1h34, sei lá. Vocês acreditam que no final, pelas contas do Facebook, eu não sei se as contas do Facebook é certinha, que nem as do... Vou pôr a mão aqui pra coisar, é, que nem as lives do YouTube. Mas lá deu... Hoje de manhã eu fui ver, tem 1.100 visualizações, vocês acreditam nisso? Aí falei na live ainda, falei, gente, a gente produz um negócio, faz um negócio legalzinho pra pôr os vídeos pra vocês aqui no YouTube, vocês não vê o bagulho. Aí você vai lá no Facebook, 1.000 e poucas visualizações. Ah, vocês estão de brincadeira comigo. E agora diz que o Facebook vai... monetizar a live, né? Eu não sei se é verdade. Quem tem página e tiver bastante seguidor vai ter a live monetizada. Mas deixa eu virar aqui que entortou. Ih, agora danou tudo. Olha aí o buraco. É. Enfim, tô na hora de almoço, tô indo lá em casa que eu tenho que trabalhar. Tenho que tirar uns negócios lá que vai chegar uns negócios pra colocar outros negócios no lugar, né? Tirar uma bagunça pra colocar outra bagunça e ficar coisado. Bom, é isso. Então a partir da semana que vem, hoje é 17 de julho. A partir da semana que vem nós vamos voltar com os vídeos. Eu vou voltar com os vídeos, eu vou aparecer nos vídeos pra ver se vocês vão lá ver os vídeos, tá bom? Tem que prestar atenção na estrada, gente. É, eu tô falando com vocês aqui, ó, mas o negócio tá legal, tá bacana. Eu tô quase chegando em casa já, mas depois tem uns lugares ali. Eu vou desligar antes de chegar ali, porque uns buracos vai ficar blá, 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 aí não vai dar certo, certo? O vídeo, pelo que eu tô vendo aqui, tá com 4, como assim? Ah, tá com 4 minutos e 12. Ah, dá pra ir longe. Ah, 4 minutos e 12 pra quem já fez vídeo de 15. 4 minutos não é nada. Vamos esperar chegar pelo menos 7, né? Ninguém vai ver, mas tudo bem. Eu vou colocar. Vai ficar tremido que tá no carro. Eu não sei se o som tá pegando. Se o som pegar, eu coloco. Se o som não pegar, eu vou colocar mesmo assim. Aqui tem um pare pra mim, né? Vamos parar. Os caras só vêm de baixo. Eu não sei, não passa ninguém nessa rua aqui. Nós temos que parar pra parar. Dá licença, viu? Ó, o negócio do sol me vai caindo de novo. Põe a mão aí, Gori. Gori Rusca. Mandar um abraço, falar em Gori Rosca, mandar um abraço pro Leandro Ferreira Bonecos. Aí depois o pessoal fala assim, ah, você não mandou alô pra mim, mas eu mando alô pra, né, o Leandro mora aqui em Bauru, eu vejo ele direto e tal. Então essas pessoas assim, eu me lembro, ok? E lembrar vocês que o meu programa agora começa às 19 horas. Como eu não tô fazendo live, vocês não vai mais, mas depois, qualquer hora vocês quiserem passar lá,
87fmbauru.com.br, ok? E eu vou aproveitar, gente. Eu não vou compartilhar esse vídeo que eu colocar no YouTube, no Facebook. Eu vou ter que postar esse vídeo também no Facebook, porque senão não vai dar certo, né? Aí eu tenho as visualizações lá do Facebook e as visualizações também lá do YouTube. As do YouTube é pouquinho, as do Facebook é bastante, mas o pessoal não tem jeito. Só que o YouTube não dá nada pra nós. O Facebook não dá nada pra nós. O YouTube também não dá nada pra nós, mas nós fica fazendo, né? Quantos minutos? 5 minutos e 30? Eu acho que quando eu chegar em casa vai estar com 7. Aí a hora que eu chegar em casa eu desligo! Eu queria fazer vlog, galera. Eu não sei o que é vlog, mas eu queria fazer. Eu vou ver o que é. Eu vou aprender o que é vlog. O volante atrapalhando também. Tá brilhando no negócio aí, ó. Um carro ali na minha frente. Aqui que eu cheguei que eu falei pra vocês que era... Ó, como que tá embaçado. Ali na frente é pior ainda. Aí começa o asfalto, é pior ainda. E aí, galera, eu voltei mesmo só pra falar pra vocês que o outro vídeo acabou. Eu me desespero. Sobre a vida da vida. Oi, é o radar chegando, tem que devagar. A minha mata. Bom, galera, eu só voltei, vocês viram que tá coisado aqui agora, né? Eu voltei porque o outro vídeo acabou o tempo de gravação do celular e desligou e eu não vi. Eu continuei falando. Eu voltei, olha o sol, vai vacaiar agora grande. Mas enfim, eu voltei, olha, tá vendo o balangado? Eu tô no asfalto, hein? Olha, cuidado, querida. Então, é só pra fechar mesmo o vídeo e falar o que eu falei pra vocês no negócio de trás, que eu não lembro mal o que é, tá bom? Então é isso aí, ok? Eu não podia deixar, eu não gosto de vídeo que termina do nada assim. Tem gente que faz o vídeo, leva a mão lá assim, ó, desliga e abandona. Não faz um encerramento, nada, não fala tchau. Aí você fica tipo, e aí, mano, cadê o resto do bagulho? Não tem nada. Mas enfim, eu voltei só pra falar tchau e dizer que o vídeo é esse e eu volto em qualquer outra oportunidade. Fui! Olha o carro.